Meu irmão, minha irmã, Jesus está no barco. Pode vir o vento que for, pode vir as marés que for, pode vir o que for. Acho que você ainda não entendeu, mas eu vou repetir de novo. Jesus está no barco. Tem impossível para Deus? Tem impossível para aquele que crê no Senhor? Confia, o Senhor está nesse barco. Se o Senhor está no teu barco, meu irmão, minha irmã, não tenho o que temer. Receba crendo em nome de Jesus, pelo poder e a autoridade que há nesse nome tão poderoso. Aleluia, glória a Deus.